poderiam ser leigos ou não saberem ler. Mas de uma coisa sou ciente, e isso vou dizer. Eles conheciam de barco e de alto mar. Eram bem conhecedores da arte de pescar. Mas naquela noite tudo deu errado. Jogaram a rede pra direita e pro outro lado. Tudo que eles faziam, nada dava certo. E o pão daquele dia estava incerto. Mas de repente os discípulos escutaram uma voz vindo da beira do mar, dando a eles uma ordem pra qual lado a rede jogar. E consequentemente os peixes pegarem. Eles jogaram, e quando tentaram erguer a rede, não a puderam levantar. Tiveram que chamar outro barco para vir os ajudar, porque tinha peixe e abundância pra pegar. Vai ser em abundância o que Deus vai fazer na tua história. Vai mudar o quadro dessa tua prova, vai te dar o rumo e te fazer vencer. Vai ser inexplicável o que tu já tinha dado por perdido. Hoje Ele vai fazer o impossível, vai fazer milagre e todos vão ver. Vai ter milagre no mar da tua vida, vai ter milagre no mar da tua história. Vai ter milagre no mar do teu trabalho, vai ter milagre no mar da tua prova. Aonde você passou decepção, aonde você tentou sem solução, vai ser o lugar que Deus escolheu pra te dar vitória. De repente os discípulos escutarão uma voz vindo da beira do mar, dando a eles uma ordem pra qual lado a rede jogar. E consequentemente os peixes pegarem. Eles jogaram, tiveram que chamar outro barco para vir os ajudar, porque tinha peixe em abundância pra pegar. Vai ser em abundância o que Deus vai fazer na tua história. Vai mudar o quadro dessa tua prova, vai te dar um rumo e te fazer vencer. Vai ser inexplicável o que tu já tinha dado por perdido. Hoje Ele vai fazer o impossível, vai fazer milagre e todos vão ver. Vai ter milagre no mar da tua vida, vai ter milagre no mar da tua história. Vai ter milagre no mar do teu trabalho, vai ter milagre no mar da tua prova. Aonde você passou decepção, aonde você tentou sem solução, vai ser o lugar que Deus escolheu pra te dar vitória. Vai ter mudança, vai ter virada, vai ter vitória na tua casa. Vai ter caído se levantando, Deus dando forças e exaltando. Vai ter salvação, libertação, restauração, multiplicação. Vai ter milagre acontecendo na frente do povo e o povo vendo. O que faltava agora vai sobrar, e o que foi embora